Você tem que estar muito preparado para assistir esse vídeo aqui, porque você que gosta de The Walking Dead, é perigoso você ter um trem, entendeu? Perigoso você ter um negócio aqui assim na hora que você assistir esse vídeo. Porque é muita informação perigosa para o seu coraçãozinho de fã de The Walking Dead, entendeu? Fala, povo bonito que assiste esse canal lindo chamado A Gente Faz Agora! Tudo bom com você que tá assistindo? Você tá tranquilo? Você tá na paz? Você tá na tranquilidade, hein, moleque? Que bom, então. Eu tô aqui na tranquilidade, na verdade eu tô um pouco desesperado, assim, com vontade de fazer esse vídeo logo. Por quê? Porque várias pessoas que estão aparecendo aqui do lado me pediram, me perguntaram, me pediram, me recomendaram, meu Deus do céu, falaram sobre não sei o que, meu Deus, agora não sei o que. Um monte de gente me pediu, me perguntou e várias coisas para falar sobre esse assunto, sobre isso, relacionado ao The Walking Dead. Mas antes de tudo, eu queria pedir para você que tá assistindo isso aqui, clica nesse like, clica nesse joinha aí, que vai me ajudar demais na divulgação desse vídeo. Esse é um vídeo muito. Se você quiser compartilhar essa informação, entendeu? Você clica no joinha, entendeu? Porque tem gente que sai antes do vídeo terminar, tem gente às vezes que tá assim com medo de ver o que eu vou falar aqui. Com medo, né? Coisa de sério, com medo. Entendeu? Aí às vezes sai antes, não clica, mas clica aí que vai ajudar demais. Se inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo, que aqui sai umas informações muito loucas, às vezes, entendeu? Então, hoje eu vim aqui pra falar pra vocês sobre a possível, a especulação master dessa temporada, que é a morte de Cole. Eu ia falar de Chandler Riggs, que é o ator, né? Do Cole, que é o filho do Rick. Não, mexe com o moleque não, moleque mó de boa, não quer nem crescer nem nada. E cara, já tá sem esposa, meu Deus, vai perder o menino também. Mas calma, entendeu? Calma, vamos começar com isso aqui a partir dos primeiros rumores que aconteceu e vou explicar aqui tudo pra vocês. Vamos lá, de uns meses pra cá começou uma grande especulação a respeito da possível morte do Cole. E por quê? Por quê? Qual que é o principal fator que gira em torno disso? Primeiramente, as gravações estavam correndo super bem ali da oitava temporada, começou em maio, início de maio, maio, junho, julho. Julho teve aquela morte do John Berniker, né, que é o dublê e tudo mais, mas ele voltou, tudo normal. Mas aí voltaram as gravações, estava correndo tudo bem, eles já tinham agendado as gravações do Mid-Season Finale, lá em Senoia, lá em Alexandria, entendeu? Ia ter explosões lá, tinham mandado uma carta com o pessoal falando que ia ter explosões, que os moradores não se acalmar que de noite teu bagulho ia ficar louco, ia ter tipo de bomba. Mas aí o que acontece? Cole, vou falar Chandler Riggs, que é o ator, vou falar Cole que vocês vão entender melhor. Cole apareceu no primeiro episódio, não sei se apareceu no segundo, acho que não apareceu. Tem vários episódios que ele não apareceu, mas até ali tava aparecendo normal. Então eis que dia 29 de julho começaram as gravações lá do último episódio, da metade da temporada, do episódio 8. Que envolvia tiro, que envolvia grito, que envolvia explosão, não sei o quê. Foram ali uns 3, 4 dias de gravação, alguma coisa assim. E esse vazamento que eu tô falando aqui, ele foi feito pelo The Spoiling Dead Fans, que é aquela página ali que acompanha de cima o que que tá acontecendo nas gravações, vaza aquelas fotos, vaza muita coisa, entendeu? Na gravação do dia 31, nessas gravações que foram referentes ao ataque do Negan lá em Alexandria, o Cole, ele foi visto na plataforma de vigilância, lá em cima, lá naquele lugarzinho, lá na entrada do portão de Alexandria, entendeu? Nesse dia, a cena envolvia o Negan aparecendo, o Cole saiu e aparentemente foi lá no portão. E aí foram ouvidos tiros, e gritaria, e barulho, e não sei o que, ninguém sabe o que aconteceu, porque parece que as gravações pararam aí. Mas aí você tá duvidando de mim, ele tava nesse dia mesmo, eu quero comprovação. Tem foto comprovando que o menino Cole tava lá gravando nesse dia, que foi vazada pelo The Spoiling Dead Fans, essas fotos aí. Então, até aí tudo bem, pararam as gravações nesse dia, mas no dia 1º de agosto voltaram a ter gravações noturnas. Só que o seguinte, nesse dia não teve gravação mais de nenhum outro personagem confirmado, entendeu? Só do Cole. Tiveram rumores de outros e tudo mais, mas confirmado mesmo só o Cole. Aí tudo bem, não teve mais informação. Tudo tranquilo, tudo na paz, gravações do dia 2 de agosto. Elas também aconteceram lá em Alexandria, à noite também, e aconteceram lá na casa do Rick. E quando saíram essas gravações, parece que teve gritos da Michonne, a Michonne gritando, um áudio que vazou de uma menina aí do canal do YouTube, ela postou um áudio que seria da Michonne gritando muito alto, não sei o que, meu Deus. Até aí tudo bem, aí teve um monte de gravação em estúdio, gravação não muito relevante, só apareceu um ou outro, não saiu muita coisa, não apareceu o Cole. Mas aí vamos para as gravações-chave, que foram entre os dias 23 e 28 de agosto. O que seria gravações do episódio 9, ou seja, o que o pessoal tá falando que ele pode morrer no mid-season, no último episódio, ele pode também morrer no início do outro episódio, no lá, quando for passar Sonic, vem no episódio 9. Ou eles podem fazer alguma coisa que ele morre e a continuação eles já continuaram gravando
gravando direto. Ninguém sabe o que acontece ali. Mas nesse dia, o pessoal que tava lá, as testemunhas, o pessoal que rumorizou tudo mais, é o primeiro rumor principal da morte do Cole. As testemunhas lá afirmaram que o Cole tava com a camiseta manchada de sangue e que ele tava lutando com alguém no chão. Que ninguém falou, ninguém conseguiu falar quem que é. E aí, depois do dia 29 de agosto, as gravações saíram de Alexandria e foi pra mais um monte de lugar. E o que que acontece? Ninguém mais viu Chandler Riggs. Ninguém mais viu o Cole gravando. Até hoje, dia que eu tô gravando esse vídeo, 13 de novembro, não tem Cole mais na gravação do Walking Dead. Ele sumiu, não apareceu mais nenhum rumor nos 3 meses seguintes de gravações que o Cole apareceu. E esse foi o rumor principal que mais sustenta a morte dele nas gravações. Agora vamos para os rumores que se referem ao ator Chandler Riggs, que faz o Cole, que ele também soltou coisas que indicam que o personagem dele vai morrer. E depois eu vou explicar o que seria o contexto da história da morte do Cole. Então vamos lá, o Chandler Riggs no seu Twitter, ele fez no dia 18 de outubro algumas postagens referentes a, sei lá, ele analisando a carreira dele, ele analisando como está, ele agradecendo aos fãs, uma coisa assim que não se faz comumente quando não tem uma mudança brusca, entendeu? A mudança brusca seria ele sair do The Walking Dead com o personagem morrendo. Ele tava em Los Angeles nessas postagens, logo ele não tava em Atlanta pra gravar. Justifica, ele não tá lá pra gravar, né? E o que ele falou? A melhor parte de estar em Los Angeles é me ver nos outdoors. Tenho muita estima por The Walking Dead e pelos fãs por terem me dado uma oportunidade tão incrível e uma carreira. Não sei se terei tanto sucesso quanto estou tendo agora, mas estou satisfeito por essa chance de ajudar a contar uma história que verdadeiramente impacta as pessoas. Ou seja, isso soou como uma despedida, né? Amei ter feito esse personagem. Acabou, né? Por que ele ia mandar um negócio à toa assim? Ninguém sabe. Mas aí você vai me questionar. João Vitor, no episódio 1 lá do 8ª temporada, teve a visão do futuro lá, que mostrou o Rick. O Cole tá lá. Como assim? Como é que o Cole morreu se o Cole tá lá no futuro quando o Rick tá mais velho? Eu vou te explicar como é que o Cole morreu sendo aquela visão do futuro que o Rick tá mais velho. É que tudo indica, o que eu tô falando aqui não significa que é verdade, mas assim, da mesma forma que depois que o Abraham e o Glenn morreram, teve visões ali que mostravam eles vivos, que mostravam eles ali, tipo quando a Sasha morreu, ou depois que o Glenn e o Abraham morreu, que mostrou eles reunidos na mesa lá em Alexandria, como que seria um futuro bom, com todo mundo bem reunido, comendo, com o Abraham e o Glenn vivo, aquilo ali nunca aconteceu, era só uma alucinação, uma viagem. Então, o rumor indica que essa visão aí que apareceu no primeiro episódio, o Rick mais velho com barba, a Judith mais velha, que tinha o Colt, a Michonne e tudo mais, aquilo ali seria a mesma coisa, uma alucinação, uma coisa que não vai acontecer, a mesma coisa do que aconteceu com o Abraham e com o Glenn. E que isso do Cole morrer explicaria o que aconteceu com o Rick também no primeiro episódio, que mostrou também uma outra coisa do futuro que não deu pra explicar no primeiro episódio. Foi o Rick com o olho vermelho, chorando, sofrendo com alguma coisa, entendeu? Aquela cena ali seria uma cena do futuro, aquela ali realmente seria uma cena do futuro que vai acontecer, do Rick chorando e lamentando a morte do Cole. Além de tudo, voltando no Chandler Riggs, ele também tinha feito muitos posts anteriormente, que não saiu nesse vazamento e tal, mas ele anteriormente vinha fazendo muitos posts referentes a ele falar que quer se dedicar à sua faculdade, que ele terminou o high school e ia começar a faculdade, que ele quer se dedicar à faculdade, tem vontade de se dedicar a uma carreira de DJ. Eu sigo ele no Snapchat e eu vejo que ele sempre posta uma produçãozinha ou outra que ele faz ali de música eletrônica, que ele gosta. E além disso, essa semana agora eu vi uma publicação dele lá em Los Angeles, dele dirigindo um carro ali em Los Angeles sozinho num carro. O que indica que mesmo o The Walking Dead chegando próximo, que tá atualmente, das gravações do último episódio da 8ª temporada, o Chandler Riggs não tá lá pra gravar isso, né? Por que que ele não tá? Aí, com tudo isso e suposto, você vai me perguntar: João Vitor, o que você acha? Você acha que ele vai morrer mesmo? Você acha que... Como é que é? Você acha aí? Você acha que é jogada de marketing da MC que tá lançando um monte de rumor pro povo achar que ele morreu pra dar audiência, não sei o quê, só que na verdade ele vai ser só ferido? Então, na minha opinião, não é jogada de marketing, não é jogada pra conseguir audiência da MC. Porque seria muito ridículo uma jogada de audiência dessa. Porque uma jogada de marketing pra conseguir audiência não envolve vazamentos das gravações. E pessoas que estão lá que não tem nada a ver com a produção viram. Entendeu? E além disso, não, uma jogada de marketing não envolve o ator parar de gravar do nada só pra fingir que o personagem dele morreu, só pra conseguir marketing. Até porque ele precisa aparecer nas outras cenas. Não existe um final de temporada sem aparecimento de um dos personagens principais. A não ser que eles colocaram um turbante no Chandler Riggs, ele foi gravar os outros dias lá, ninguém viu ele gravando, a coisa mais impossível do mundo de acontecer. Então, na minha opinião, com tanto rumor assim, tanta coisa, e olhando pelo fato de que tudo que sai do The Spoiling Dead Fans, 98, 95%
momento das coisas se concretizam? Eu acho que sim. Infelizmente, as fãs de Chandler Riggs, que a maioria é fã, tem fã também, homem. Eu sou um pouco fã dele também, acho massa. Vai todo mundo chorar, porque ele vai morrer sim. Eu acho sim que ele vai morrer. Eu acho muito provável que ele vai morrer. Pode ser que ele não morra? Pode. Ele vai ficar alegre, né? Legal. Mas eu acho que ele vai morrer sim. Eu acredito sim que ele vai morrer. E bem dessa exata forma que eles estão falando, que tudo indicou que ele vai morrer esfaqueado. Vai ser esfaqueado por alguém, vai cair lá, vai chorar, não sei o quê. Vai ser uma morte tão triste quanto a do Glenn do Abraham. É o que eu acho, entendeu? E é isso. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, você clica no joinha aí, você clica no like, vai me ajudar demais na divulgação desse vídeo, compartilhar as notícias, as coisas, os humores, isso tem tudo. Deixa o like aí pra me ajudar, né, no trabalho que eu tive de pesquisar essas coisas, a respeito desse vídeo, esse tipo de coisa. Se você acha a notícia ruim, não precisa clicar no dislike, porque a culpa não é minha se o call for morrer, tá? Eu só tô transmitindo a mensagem e compartilhando com vocês, porque tem gente que não sabe, tem gente que quer saber, muita gente me perguntou. Então é isso, se inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo que for postado, segue a gente nas redes sociais, todas as redes sociais estão embaixo na descrição. E é isso aí, espero que você tenha gostado desse vídeo. Um abraço! Fui!